Bom dia, Sara. Bom dia, Marco Antônio. Bom dia. Bom dia, Luísa. Não esquece de colocar o nome de vocês aí no chat, né? Coloca o nome aí, a cidade de onde vocês estão. Tá frio aí, Luísa? Tá frio aí, Marco? Tá frio por aí, Sara? Mais ou menos. Isso aí. Esperar um pouquinho para a galera chegar, né? Pega a garrafinha de água de vocês, pegar a minha aqui, um pouco, né? Deixa separado aí de alguns materiais, né? Já pega lá três sacola, cola a bexiga para quem tiver, quem não tiver pode deixar. As sacolas já vão dar para utilizar, né? Já eu passo os demais. Bom dia, Ana Vitória. Bom, vamos lá, hein? Bom dia, galera do YouTube. Bom dia, Bragança. Bom dia, João Pessoa. Bom dia, Cubatão. Bom dia, Santo André. Bom, o objetivo da nossa aula de hoje, ó, é controle de bola, né? A gente vai fazer umas tarefas voltadas para o controle de bola. Um fundamento muito importante no jogo. Mas no jogo de basquete, que você tem que se deslocar, driblando, né? Então, é muito importante a gente fazer esse trabalhinho. Os materiais que a gente vai utilizar, ó, é uma bola de basquete para quem tiver. Três bolinhas de meia, né? Um balde, três sacolas, né? E cinco bolinhas de papel. As bolinhas de papel você pode utilizar aí também se não tiver tampinha, tá? Você pode usar tampinha de caneta, tampa de garrafa, você pode usar pregador também, beleza? Você pode usar cinco pregador, cinco bolinhas de papel, cinco tampinhas de garrafa. Você pode escolher aí que você vai usar, beleza? Então, são esses os materiais. Só para repetir, uma bola de basquete, três bolas de meia, né? Um balde, três sacola, vai lá. E cinco bolinhas de papel, ou cinco pregador, ou tampinha de garrafa, né? Ou pode ser de caneta também, beleza? Ô, professor, se não tem essas Oi. cinco bolinhas de papel, pode existir outra coisa? Pode ser pregador. Pode pegar Tá bom. pregador. Beleza? Vai lá pegar lá. Pode ser Tá bom. tampinha de caneta. Esperar um pouquinho. Ó, o que é importante também é vocês lembrar sempre de respeitar o limite de vocês, né? Achar a intensidade certa para vocês fazerem o exercício. Não fazer nada muito rápido, também nada muito devagar, né? Procura uma Ô, intensidade. professor, eu tenho quatro bolinhas feitas, dá para usar? Dá sim, dá sim. Bom, então vamos lá, hein? Lembrar de respeitar o seu limite, né? Respeitar o seu corpo. E agora eu vou fazer um passe direto lá para o assistente virtual. Pega o passe assistente. Passe recebido, Thiago. Pessoal, vamos tirar o nosso print então para a gente poder começar a aula.
Aí, legal, Sara, já abriu a câmera. Luísa, Clara, bom dia. Consegue liberar a câmera para a gente poder tirar o print? Vamos lá. Ana Vitória, consegue se posicionar para a gente tirar o print? Aí, vamos lá então, pessoal. Todo mundo posicionado, sorriso no rosto. 3, 2, 1. Aí, print tirado, Thiago. Pode continuar. Beleza, hein? Lembrando, hein? Vamos respeitar o limite do corpo, né? A gente vai agora fazer o aquecimento, que ele é muito importante, né? Para preparar nosso corpo para a parte principal da aula. Vai preparar a articulação, a musculatura, a parte cognitiva. Vai elevar a temperatura corporal, como também a frequência cardíaca, né? Deixa a garrafinha de água aí separada, a gente vai usar já já. E para iniciar, o que a gente vai fazer, hein? A gente vai fazer o movimento da bandeja. Então, a gente vai fazer direita, esquerda, e depois esquerda, direita. Só vai fazer a simulação do movimento, beleza? Vamos fazer 5 vezes para direita, esquerda, e 5 vezes esquerda, direita, beleza? Prepara aí todo mundo. Preparou? Vamos lá, hein? Vamos lá, vai lá. Direita, esquerda, 1. Agora esquerda, direita. Vamos lá. Direita, esquerda. Esquerda, direita. Bora lá. Direita, esquerda. E esquerda, direita. Direita, esquerda. Mais uma. Esquerda, direita. Aí. Descansa. Respira um pouquinho. A gente vai repetir mais uma vez isso aí, né? O movimento da bandeja. Beleza? Prepara aí, vamos lá, direita, esquerda, voltou, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda, direita, esquerda, volta, esquerda, direita, esquerda, voltou, esquerda, direita, mais uma, direita, esquerda, e esquerda, direita, aí. Concluímos aí, ó, essa parte da bandeja, que foi o primeiro exercício, né? Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer o repique por 10 segundos. Aquela posição de defesa e 10 segundos fazendo esse movimento e movimentando os braços. Beleza? Lembra que é só a pontinha dos pés, hein? Ó, vocês têm que sentar na perna, hein, ó. Beleza? Preparou aí? Vai, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, respira, a gente vai voltar a fazer de novo, hein? Esse é um movimento importante, né? No jogo, a gente usa muito esse movimento de repique, né? Prepara aí, vamos lá. Vai, repique. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Aê! Legal, concluímos o segundo. O terceiro exercício, a gente já precisa da bolinha de meia. Então, já pega a bolinha de meia aí. Já pega ela. O que a gente vai fazer, ó? Vai soltar e pegar a bolinha 10 vezes. Tá vendo que eu tô soltando e depois pegando a bolinha? Não é curtinho, é, ó. Eu solto e pego, ó. 10 movimentos, né? De pinçar, né? Pega. Então, a gente vai fazer 10 com a direita, 10 com a esquerda. Beleza? Prepara. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já muda de mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansa. Esse é um movimento que ele lembra muito. O drible, né? O drible. Beleza? Vou preparar aí, hein? Agora o que a gente vai fazer? Vamos fazer um pouco alternado. Vamos mudar, ó. Ó, ó, segurou, soltou, ó. Ó, vai alternando. Beleza? Vamos fazer 20 no total, tá? Isso, vai. Aí o corpo precisa balançar um pouquinho, tá? Vamos fazer 20 aí. Preparou? Vai. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Legal. Concluímos o segundo. Né? E agora o que a gente vai fazer? Ó, o terceiro exercício, né? O quarto exercício aí, ó. O que vocês vão fazer? Vocês vão afastar a perna, ó. Afastou a perna. Figura 8. Fechou? Serinho, ó. Beleza? Afastou? Figura 8. Fechou? Zerinho no joelho. Beleza? Vamos lá, prepara. Vai, afastou. 8. Fechou? Zerinho. Afastou? 8. Fechou? Zerinho. Afastou? 8. Fechou? Zerinho. Afastou? 8. Fechou? Zerinho. Afastou? 8. Fechou? Zerinho. Aê. Respira. Descansa um pouquinho. A gente vai fazer mais uma vez. Além de fazer o zerinho no joelho, vai fazer o zerinho no quadril. Então, é isso aqui, ó. Afasta aqui, ó. Joelho, quadril. Beleza? Fez. Vamos fazer 6 vezes aí. Vai dar 6 vezes para cada movimento, tá? Prepara. Vai. Afastou. 8. Fechou o zerinho. Afastou. 8. Fechou o zerinho no joelho. Zerinho no quadril. Afastou. 8. Zerinho no joelho, zerinho no quadril. Afastou, 8. Afastou, zerinho, afastou, zerinho duas vezes, mais uma. Aê, galera, legal. Show de bola, hein? Concluímos o aquecimento, né? Hoje a gente aqueceu aí já com, envolvendo a bolinha de meia, né? Um movimento já mais voltado para o basquete, né? Que é o contato com a bolinha, situação de um movimento de defesa, manejo de bola. Então, a gente já envolveu um pouco mais o basquetebol aí, os fundamentos do jogo, né? Agora, vocês podem beber água. Beber água aí. Cuidado para não engasgar, né? Beber água devagar. Deixa aqui um pouquinho. Voltei. Agora, o que a gente vai fazer aí? A gente vai precisar... de 3 materiais aí agora, né? São as 3 bolas de meia. Deixem elas posicionadas aí do lado de vocês. Né? Deixar ela... As minhas vão ficar posicionadas em cima da cadeira. Deixa eu arrumar aqui, pegar ela. Vou deixar a cadeira do meu lado. Se vocês tiverem, pode colocar agora de vocês também. Pode colocar. Vou colocar no chão, vai. Vou deixar no chão. Deixar as 3 bolinhas no chão. E aí a gente vai das 3 sacolas. Então já pega lá as 3 sacolas. Ó, aqui tem uma. Já enche, já. Não precisa nem encher ela, tá? Não precisa encher a sacola, só. Só deixa ela assim, normal, ó. Só abre elas. Ô, professor, assim? Isso aí, desse jeito. Deixa ela aí. Ó, vou abrir as 3 dessa mesma forma, tá? E a princípio, o que a gente vai fazer, ó? A princípio, a gente vai fazer 10 movimentos aqui, ó. De pegar, ó. De pinçar a sacola, sabe? O mesmo movimento que a gente fez com a bolinha de meia aqui, ó. De pinçar, ó. Vendo? Mesmo movimento, a gente vai fazer com a sacola. E aí, como é que vai ser? A gente vai fazer, ó. 10 vezes com a mão direita. Fez 10 vezes? Aí, o que a gente vai fazer? Pega a bolinha de meia. Pega a bolinha de meia. Aí, arremessa a primeira bolinha de meia. Pega a segunda bolinha de meia, arremessa a segunda bolinha. Pega a terceira bolinha, arremessa lá também. Certo? Aí vai, pega as 3 bolinhas, põe no lugar de novo. Então, são 10 movimentos com a mão direita. Aí, na próxima vez, a gente vai fazer 10 com a mão esquerda. Arremessa 3 bolinhas, beleza? Vamos lá, prepara aí. Então, a gente vai envolver a tarefa de pinçar a sacola.
é a tarefa de arremessar. Beleza? São três situações, algumas situações aí. Ok? Preparou? Vamos lá, 10 com a direita, hein? Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, já pega a bolinha de meia e arremessa. Começou a primeira. Opa, quase. Começou a segunda. Começou a terceira. Aê, legal. Já pega as bolinhas de novo. Pega as bolinhas de novo. E já vamos fazer agora com a mão esquerda, beleza? Vamos lá, mão esquerda. Desce com a mão esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já arremessa. Bora lá, 3 arremessos. Opa! Arremesso. E mais um arremesso. Aí, pega as bolinhas lá de novo. Já volta. Vamos voltar lá para a mão direita de novo, hein? Mão direita agora, hein? Bora lá. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, já é mais. Desce de novo. Opa, começou de novo. Aí, já pega as bolinhas de novo lá. Já volta lá para a mão direita, né? Direita, agora. Aí. Prepara, hein? Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já arremessou de novo. Rapidinho, hein? Vamos lá. Boa. Boa. Já pega as bolinhas de meia. Já volta, hein? Mão esquerda, hein? Mão esquerda. Prepara, hein? Mão esquerda. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já arremessa. Quase. Começa de novo. Boa. Legal. Agora, ó, o que a gente vai fazer aí? Vai colocar agora duas sacolas. Então a gente vai pensar aí duas sacolas com a mão direita, tá? Ó, então vocês vão jogar, ó, pinça uma, pinça outra. Beleza? Fica de olho na telinha aí, ó. Olha a telinha aí. A gente só vai usar a mão direita, hein? Pra pinçar a sacola. Aqui, ó. Vou botar aqui, ó. Tá aqui, né? Isso aqui, ó. Tem que ser rápido agora, beleza? Só mão direita, hein? Vai fazer 10, né? 1, 2, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 movimentos. E aí vai fazer 10 arremessos de novo lá. 10 arremessos não. 3 arremessos. Hein? Prepara aí. De olho na telinha. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já arremessa. Começou. Começou. Arremessou de novo. Aê. Legal. Pega as bolinhas. Esquece de pegar as bolinhas. Já vai mudar a mão, né? Vai na mão esquerda. Prepara aí. E aí vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10. E arremessa 3. Começa a primeira bolinha. Segunda bolinha. E a terceira bolinha. Aí. Vamos lá, hein? Mão direita de novo. A bolinha de... Essa colinha na mão direita. Bora lá. Tem que ser rápido. Tem que movimentar os braços rápido agora, hein? Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. Já arremessa de novo. 1, 2, 3. Aí.
Legal, legal. Beleza? Já volta, troca de mão. Troca de mão, prepara. Isso é rápido, rápido, hein? Vamos lá, hein? Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Começou. Bora lá. Primeiro arremesso. Segundo arremesso. Terceiro arremesso. Mais uma vez aí. Para cada braço. Vambora. Rapidinho, rapidinho. Com direito, hein? Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já arremessa. Bora. Começou. Bora na vitória. Aí é o seguinte, agora vai ficar difícil. Vai ficar difícil agora, porque a gente vai introduzir aí a terceira sacola. Agora vai ser com três sacolas. O que que acontece? Se vocês conseguirem só com a mão direita, show de bola. Né? Só. Mas se vê que tá difícil, pode usar outra mão para ajudar. Beleza aí, Ana Vitória? Beleza? Beleza, Matheus, Sara? Ó, olha só, eu vou mostrar aqui, tá? Viu, Marco? Você vai ter, vocês vão tentar fazer só com a mão direita. Se ficar difícil, você pode usar outra mão. Tá? Então eu vou mostrar aqui para vocês como é que vai ficar, tá? Então aqui é a terceira sacola. Olha lá, terceira sacola tá aqui, ó. Tem três aqui, ó. Solta uma. Ó, uma. É difícil. Aí, como ficou difícil, eu preciso fazer o quê? Vou usar as duas mãos, ó. Soltei, ó. Beleza? E aí vocês vão ter que se virar nos 30 aí. Beleza? Beleza aí, Ana Vitória? Vai ser difícil, né? Essa daí vai ser difícil, mas vamos tentar aí. De preferência, ó, puxa duas sacolas aqui, ó, e uma no meio, ó. Vai coordenando, ó. Beleza? Beleza? Vamos ver como vai ficar isso aí. Preparou. Valeu! Não deixa a sacola afastar. Aí, arremessou. Arremessa lá, três arremessos. Vambora. Boa. Prepara lá. Vamos lá, mais uma vez. É loucura, hein? Loucura. Prepara. Preparou. Vai, valendo. Aí, arremessa, pode arremessar. Boa. Legal. Vamos lá para a terceira. Eu sei que está difícil, mas estamos conseguindo. Vambora. Prepara. Vai. Mais uma aí. Arremessou. Três arremessos. Opa. Aí. Legal, hein? E aí, como vocês se saíram aí dessa tarefa aí? Todo mundo conseguiu aí? Mais ou menos. Mais ou menos, né? Porque ó, da sacola, vocês têm que fazer assim, ó. Vocês vão puxar aqui, ó, duas. E a do meio, você tem que fazer assim, ó. Puxa essa bem pro alto, mais ou menos assim, ó. Vamos ver se eu vou conseguir aqui agora, ó. Vocês vão pôr, ó, puxa, ó. Ó. Entendeu, ó? Uma doideira. Deu pra entender mais ou menos como que é, ó?
Essa puxa, a alta vai buscar aqui, ó. Puxa, a alta vai buscar. Aí a sacola vai planando. Beleza, agora, ó. A gente vai para a segunda parte aí. Bebe água rapidinho. Só que aí tu não vai tapear, viu, Marcos? Tu vai puxar assim, ó. Tu vai puxar a sacola aqui assim, ó. Ó. Isso. Aí, legal, ó. O que a gente vai fazer? Bebe água. A gente vai precisar aí agora, né? Da bolinha de meia. Da bexiga, né? Da bexiga. E aí esses materiais, a bexiga ou sacola e a bolinha de meia. A gente vai fazer o seguinte. Simples esse, hein? Esse é tranquilo. Mas tem que ser rápido também, ó. Eu vou encher a bicha, encher a bola agora. Né? Vou colocar ar na bola agora, ó. Coloquei o ar na sacola, né? Fechei, ó. Vou virar a bola lá. Vou tapear, ó, a dessa cola. E vou fazer isso aqui, ó, rapidinho, ó. Beleza? Então, tapiei, ó. Só que vou passar a bolinha de meia... Quatro vezes, ó. Uma, duas, três, quatro. E aí dou um toquinho de novo na sacola, sem deixar ela cair, beleza? Vamos lá? Prepara. Vai. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Eita, caiu. Bora, vai. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Aê, deu. Descansa aí, respira. A gente vai fazer mais uma vez. Tem que ser bem rápido, tá? Tem que deixar a bolinha de meia na frente do rosto aqui, ó. E dar o tapinha na sacola. Agora a gente vai dar tapinha na sacola. Prepara aí de novo. Vamos lá, preparou? Vai. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Mais duas. A última. Aê, legal. Aí agora vai ficar difícil, hein? Vai ficar difícil. Vocês vão ter que fazer essa mesma tarefa, tapear a sacola. Tapear a sacola, ó. Passa por entre as pernas. Beleza? Então eu tô aqui, ó. Tapiei, ó. Beleza? Como é que a gente vai fazer? Primeira mão que vai ficar tapeando a sacola é a mão esquerda. Beleza? Só a mão esquerda. Ok? Lembrando que esse é um exercício que a gente pode fazer com a bola de basquete também. Tá? Vou tapear e passar a bola duas vezes por entre as pernas. Deixa eu ver aqui, mostrar aqui pra vocês. Tô aqui com a bola, ó. Vou dar um tapa, ó. Perdi o controle. Volta aqui. Vamos lá. Ó. Beleza? Você pode fazer aí com a bola de basquete também. Beleza? Vamos lá? Prepara. Mão esquerda na sacola, hein? Preparou? Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Aê! Boa, boa. Isso aí, isso aí. Vamos trocar agora. A mão que vai tocar a sacola é a mão direita, tá? Prepara, vai. Um, dois, três, quatro e cinco. Aí, legal, legal. Vamos voltar para a mão esquerda, né? Vamos dar a mão esquerda agora. Beleza? Respira um pouquinho. Respira aí. Prepara, vai. Um, dois, três, quatro e cinco. Aê! Ufa, isso cansa, hein? Com a bola de basquete cansa mais ainda, hein? Muda agora a mão direita. Vamos lá. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco. Aê! Show, show. Concluímos aí
essa situação, né? Essa tarefa. E agora a gente vai fazer o mesmo trabalho aí de tapear a sacola, só que vai fazer o zerinho no joelho. Tapia a sacola, ó, 3 vezes. Dá um tapinha, vai fazer 3 voltas, ó. 2, 3. E aí dá o tapinha de novo na sacola, beleza? Prepara aí. Enche aí de ar, ó. Encheu. Faz a amarração para ficar a bolinha certinha, né? Prepara. Vai! 1, 2, 3. Ah, caiu, a minha caiu. 3, 3. Eu parei no 3. 4, 5. Aí, legal. Todo mundo aí conseguiu fazer 3 voltas? Ou ficou difícil com 3 voltas? Ficou um pouquinho difícil no final, né? Eu consegui, mas foi um pouquinho difícil. Beleza, faz com 2 voltas, beleza? Luísa, tu conseguiu fazer 3 voltas no joelho ou ficou difícil? Foi difícil. Faz 2 voltas, beleza? Beleza. Prepara lá, vamos lá. Lembra de mudar a mão que tapeou a sacola, tá? Vai. 1, 2, 3, 4, 5. A minha caiu no final. Eu achei que os outros estavam difíceis, mas esses aí foi complicado, hein? Respira. Bebe água de novo. Sem pressa, bebam água aí tranquilamente. Já deixa separado aí. É... Beleza, Ana Vitória? Show. As bolinhas de papel. Ó, olha lá como que eu vou colocar minhas bolinhas de papel. As minhas bolinhas de papel, elas... Eu estou usando umas tampinhas de borracha, sabe? Que eu coloco para... Para não... arranhar o chão. Vou colocar aqui, ó. Minhas 5 aqui, ó. Olha a larada ali, né? Eu coloco uma aqui, a outra aqui, a outra aqui e a outra aqui, ó. Vou fazer tipo uma linha. Certo? Fez uma linha ali. Na diagonal, tá vendo ali? E aí, o que vocês fazem? Deixa as 3 bolinhas de meia também separadas aí. Aproveitar que a gente já tá aqui, né? Vou pegar aqui outra bolinha de meia aqui. Para aqui. Para a Tinha uma bolinha de meia aqui, né, do lado. E aí, o que a gente vai fazer? Tá, é um exercício de defesa, de deslocamento defensivo, do qual a gente vai deslocar até esse lado, trazer, transportar, né, uma por uma as bolinhas de meia. Então, estão ali, ó. Então, eu vou deslocar, ó, trago para cá, ó. Ó, pego uma, deixo ela aqui. Vou lá buscar outra. Até completar 5. Completei as 5, eu pego, faço 3 arremessos, pego as bolinhas de meia, coloco no lugar. Aí, as cinco bolinhas de papel, vou botar desse lado, né? Vou botar desse lado. Na próxima vez, eu vou deslocar para pegar aqui, para levar para lá. Primeiro momento, a gente vai deslocar para cá para transportar as bolinhas para cá. Beleza? Fez isso, arremessa 3 vezes lá no balde. Ok? Vamos lá, então. Preparou? Posição de defesa. Deixa eu só dar uma pergunta aqui para vocês, se todo mundo entendeu aí. Entendeu aí, Marco Antônio? Luiz, entendeu? Ana Vitória? Faz um joinha aí, se entendeu. Beleza. Matheus, Sara, entendeu? Beleza. Então a gente vai deslocar para transportar lá, né? Desloca, pega a bolinha, coloca do outro lado. Fez isso aí, trouxe as 5 bolinhas, pode arremessar 3 bolinhas de meia, né? Uma de cada vez, né? Lá no balde, beleza? Prepara aí. Vamos lá, hein? Vamos lá, deslocou. Defesa, hein? Volta a posição de defesa.
Segundo, vou buscar a segunda bolinha. Voltei. Vou buscar a terceira. Voltei. Vou buscar a quarta bolinha. Volto. Agora a quinta bolinha. Voltei. Aí eu arremesso três bolinhas de meia lá no balde. Comecei. Beleza. Pega as três bolinhas de meia. Pega as três bolinhas, coloca do lado contrário agora, né? Aqui, ó. E a gente vai começar agora, a gente vai fazer o exercício do lado contrário, né? Então, se eu comecei desse lado, eu vou começar desse. Vou deslocar, vou pegar a bolinha e coloco lá do outro lado. Beleza? Se prepara aí. Preparou. Vai, valendo, hein? Desloca. Desloca a lateral. Primeira bolinha. Segunda. Terceira. Movimentando os braços. Quarta bolinha. Quinta bolinha. Aí, legal. Já prepara para arremessar. Começa a bolinha de meia, primeira. A segunda bolinha de meia. Boa. E a terceira bolinha de meia. Aí, pega lá as bolinhas. Pega lá. Vamos fazer mais uma vez. Vocês conseguiram aí pegar a bolinha tranquilo, deslocar tranquilo? Conseguiu, Ana Vitória, Matheus, Sofia, Sara, Marco? Conseguiu? Beleza, hein? Beleza, Luísa. Conseguiu, Ana? Eu consegui também. Beleza. Vocês conseguiram acertar quantos arremessos aí? Os três. Eu consegui todos, os três. Beleza. Eu consegui duas. Beleza, Ana Vitória. Show. Beleza, Luísa. Bom, agora a gente vai repetir de novo. Quantos arremessos tu conseguiu acertar, Sara? Bom, beleza, Sara. Vamos lá de mais uma vez? Preparem. Lembra de posição de defesa, hein? Posição de defesa, vai valendo. Deslocou. Pegou. Traz. Vai para a segunda. Terceira. Quarta bolinha. Quinta bolinha. Aí. Três arremessos. Vamos lá. Começa lá. Opa. Boa. Agora arremessa mais uma vez. Aí. Legal. Ó, concluímos aí esse exercício voltado para o deslocamento lateral, né? Concluímos. Bebe um gole d'água de novo. Bebe aí. A gente agora vai entrar no desafio, né? O desafio de hoje, eu quero ver quem vai conseguir fazer essa tarefa. Essa tarefa é difícil. Porém, se você fizer direitinho, seguir o passo a passo das dicas, vai conseguir. A gente tem que fazer aí, quer dizer, vocês vão ter 5 tentativas, né? Para acertar a sexta fazendo um passe de costas, hein, ó. Como é que vai funcionar, né? Como que é esse passe aí, ó? Vou pegar ali as bolinhas de meia. Peguei a bolinha de meia. Eu vou estar numa distância de uns 3 metros do balde, meu balde está ali, né? Eu vou colocar até aqui para vocês. Ele. Aqui, ó. Vou deixar aqui meu balde. E aí eu vou ficar 3 metros do balde, hein? Vou deixar ele aqui, né? Vou ficar 3 metros. Então eu vou dar um passo, 2, 3. E aí eu tenho que acertar o balde fazendo um passo de costas aqui, ó. Tem que acertar lá dentro do balde. A primeira eu errei, né? Só... Ó, eu acertei aqui a segunda. A segunda eu acertei. Então, vocês vão ter 5 tentativas para acertar uma
um passe de costas nela, né? Lá no balde. Beleza? Deixa eu colocar só um frisinho aqui. Então a gente tem essas 5 tentativas para acertar, ó, passe de costas lá dentro do balde. Ana Vitória, tu vai conseguir aí? Tu acha? Difícil aí o nível de desafio? É bem difícil. Bem difícil, beleza? Vamos lá, vamos deixar assim. Vamos tentar aí. Bora aí, Luiz. Sim. Bora aí, Sara. E o Matheus. Bora aí, Matheus. Bora? Preparou? Tentativa número 1. Vamos lá, hein? São 5 tentativas. Preparou? Valendo, hein? Primeira. Quase. Segunda tentativa. Passou longe. Terceira. Quase. Ai, ai, ai. Quase, hein? Quase. Quarta tentativa. Quase de novo. A última. Foram 3 quase. Quem conseguiu aí? Boa, Luísa. Conseguiu aí, Marco? Eu consegui. Uma. Beleza. E tu, Ana Vitória? Nenhuma. Tá igual eu. Foi quase, tá? Beleza. Olha, a Sara conseguiu 2. E o Matheus aí? O Matheus tá por aí? Cadê tu, Matheus? Quantos conseguiu? Vamos tentar mais uma vez? Vamos lá? Mais 5 tentativas? Vamos lá? Quem conseguir uma, tenta acertar 2, hein? Quem não acertou nenhuma, como foi meu caso aí, vou tentar acertar uma, hein? Prepara lá, hein? Prepara. Tentativa número 1. Esse é o famoso passe de costas, hein? Para, vai. Quase. Primeira. Segunda. Aí, aí, aí. Terceira. Terceira. Quarta tentativa. Só falta uma. Tá difícil aqui. Só falta uma, hein? Opa. Errei. Os 5. 3 foram quase de novo. Olha que eu não tô usando a tabela, hein? Eu tô usando a parede. Tá indo direto no balde, hein? E aí, quem conseguiu? Boa. Eu consegui. Boa, Ana Vitória. É isso aí. Marco. Beleza, Marco. E aí, Luísa? Ô, Sara, conseguiu aí? Esse é um dos passes especiais aí, hein? Boa, Sara. É isso aí. Legal. Galera, esse aí foi mais um desafio, né? Que esse aí é um dos passes mais que especiais do jogo, né? Toda vez que tem um passe desse no jogo, ainda mais quando o cara tá indo pra bandeja, ele faz um passe desse, a galera vai pra loucura. Ô, Janete, tá por aí, Janete? Tô sim, tô aqui. Tu fez um passe de costas no jogo, Janete? Eu já vi, hein? Ô, já. Eu acho que quase todos os atletas já fizeram um passe desse, né? De costas, mas não é sempre, hein? É raro esses passes acontecer, viu? É raro. E a galera vai à loucura, né? Quando faz um passe desse, né, Janete? É, nossa, e como? O pessoal fica... Ah, mas é um passe bonito, um passe... É diferente, né? E um passe que, como eu falei, ele não acontece sempre, né? Ele acontece de vez em quando. É muito difícil você ver em um jogo acontecer isso daí. Mas é bom, é bonito. Bonito. Por isso que geralmente a gente fala que é um passe especial, né? E não acontece todo momento. Quando acontece, é euforia total da torcida, né? E do time também, né? Aham. Ah, o Marco falando que viu um desse no jogo da NBA, mas é mesmo. E olha que provavelmente nessas finais aqui agora, Marco, você não deve ter visto nenhum, porque eu assisti todos os jogos e não teve, para você ver como é um passe difícil de acontecer. Verdade. Não teve. Mas esse daí, vocês acabaram de vivenciar mais um fundamento bem que é bem especial, né, do basquete.
A gente vai procurar estar passando esses fundamentos para vocês aí durante as aulas, viu, galera? Agora a gente vai para a parte de volta calma. Valeu, Janete. Valeu. Vamos lá, galera. Ó, agora a gente vai para a parte de volta calma, né? Que a gente vai relaxar toda a musculatura aí que a gente solicitou durante a aula. Daí, o primeiro exercício que a gente vai fazer, ó, é o pescoço aqui, tá? Ó, o pescoço, uma longa ao pescoço. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Troca o lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E agora, vamos alongar o tríceps, ó. Puxa aqui o cotovelo, segura o cotovelo. Mãozinha aqui coçando o pescoço aqui, ó. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Troca o lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza? Alonga o ombro agora, braço na frente do corpo, palma da mão lá para a parede. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mundo lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, para a gente alongar as pernas, né? Afasta a perna, vai lá do lado direito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Do outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, vai lá embaixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mão direita no pé direito. Entrou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mundo lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê! Muito bom, galera. A gente concluiu aí mais uma aula, né? A gente passou aí pelo aquecimento, né? Passamos pelas tarefas aí de manus de pinçar a sacola ou tapear a sacola, com as tarefas de manejo de bola, de drible, né? Depois a gente também fez a parte de deslocamento defensivo e também inseriu dentro dessas tarefas os arremessos, né? As tarefas de arremessos. Legal que a gente também concluiu aí com um passe especial, né? O passe de costas, que ele é muito bonito. Quando vocês verem no jogo assim, vocês vão ver que, nossa, que passe bonito, né? Vocês vão gostar quando vocês conseguirem visualizar ele, né? E concluímos aí com a parte de volta calma. Coloquem aí a nota da aula. Se vocês tiverem alguma pergunta, pode perguntar, podem ficar à vontade. Tem alguma pergunta aí, Ana Vitória? Luísa, Marco Antônio? Sara? Matheus? Alguma dúvida aí? Se tiver, pode perguntar. Fica à vontade, hein? Beleza, não tem, né? Então, Luísa, parabéns pela aula. Marco Antônio, parabéns. Ana Vitória, parabéns pela aula. Sara, parabéns pela aula. A gente se vê aí na próxima aula, né? Que é terça-feira. Tenha um bom fim de semana. Continue empenhados aí nas tarefas escolares, né? E fazendo atividade física. Lembre-se que lá no canal do YouTube tem bastante atividade para vocês, beleza? Tenham um bom fim de semana, se cuidem, a gente se vê terça-feira. Valeu! Tchau, tchau, Ana Vitória. Tchau, Marco Antônio. Tchau, Sara. Valeu, pra você também.